questões aqui para tirar dúvida das sequências de lock and flows e silates, para quem já está praticando aí com a gente. Se você não tenta aprender isso em casa, ou não tenta adivinhando se dá para fazer com soco ou sem soco e tal, porque são macetes que você aprende na aula. Então não adianta você ficar tentando aprender pela internet isso. É certo se fosse uma aula específica para isso, como a gente faz, ok? Olha só, socorro, segurou, um, fiz uma torção. Para quem já fez aqui, dobra, depois você ficou a TKS, tá? Vou fazer uma torção, tentando aqui, tá? Dois, sem largar essa mão, eu estou entrando aqui. Quase como se fosse uma chave L. Minha mão direita vai esperar aqui o movimento, ou eu vou pegar, entrei com a mão esquerda por dentro, tem a terceira chave aqui, mais ou menos uma mão de vaca. Quando eu virar ela para cá, a pressão vai na parte interna do cotovelo, ó, vaca. Estiquei o mais perto do pulso dele do ombro possível, para ter um choque e fazer isso. Se ele sentir, eu uso o polegar. Peguei a mão, eu vou ter com a mão direita, bem junto pelo pulso. Aqui, ó, eu estou torcendo a mão dele para lá e minha mão para cá. Ok, sem largar, ó, estou aqui justinho. Bom, número 1, compressão para baixo, 90 graus, torção dos dois ossos do antebraço. 2, entrei por dentro. 3, puxei aqui, tá? 4, que nem o juro, aquele juro que vocês sabem, estimando, vendo para cá, ok? Beleza, vim para cá, ó. Virei bruscamente, trouxe ele para o chão, com essa chave. Estou subindo aqui, ó. Mão esquerda puxou aqui. Opa! Subi bem o cotovelo dele, ponta dos dedos em direção à axila. Tá. Aqui, ó, mantendo o antebraço para cima do cotovelo, é essa chave. Continuei rodando, eu estou aqui agora, nessa posição, só que o que eu faço? Eu trago para você daqui para frente. Aumentando essa pressão aqui na escápula, todo o resto, ok? Vamos vir por baixo também. Ok, galera, isso aqui é para quem está treinando com a gente, já pegar a sequência, vocês poderem treinar em casa com mais facilidade. Se tiver qualquer dúvida, já sabe, info@combato.com.br. Obrigado.